noite de céu limpo e esperamos que com bom futebol aqui em Londres. Bem, o Guga Villani tem ao meu lado o comentarista o Gabriel. Jesus. E hoje o confronto é cercado de expectativa. É Arsenal. Com cara é tamanho do Bumpers. Eu espero que. Nossa, ele é muito alto, tá falando. Quantos jogadores venham querendo proporcionar um bom espetáculo? Ele era o que antes de posição, será? Não entendi. Ele era. Ai! O Bumpers é atacante. Ah. Na tela. Que ele é shapeshifter, né? Ele é striker. William Saliba é titular com Ben White na zaga. Odegaard vai ser titular. Partiu sem marcação. Gabriel Jesus. Jesus. Alô? Glória agora é essa. Olha, ele salva um percebendo. Ele ali. Atendi. Ele ó. The Flying Dutchman is here. O Vieira também. Que bola enfiada. É praticamente meio gol. E cara a cara, mandou uma finalização colocada pro fundo do gol. Eu confirmo, placar 1-0. Nossa, uniforme do Barcelona. É. Estão aqui pra gente matar. Van Persie. Acelera, freguês do Arsenal, né? Famoso. Impedimento. Né? Faltou tranquilidade pra esperar o passe. Nada me salva. Ganha campo, tem gente pro passe. Pra mandar pro gol. Tome-lhe. Ó o Gabriel Jesus. Não tô vendo. Chegou. Cheguei. O erro feio, minha bundinha. Só a bundinha dele. Bundinha do Odegaard. Pra recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Saiu um boato um tempo atrás aí de que pegaram o Odegaard e o. Quem que era? Ótimo, Lacazette? Interrompeu o ataque. Acho que era o Odegaard e o Lacazette se pegando no vestiário do Arsenal. Gabriel Jesus. Eita! Que isso? Arsenal things. Ah! Oh! Bom. Né? Bom pra eles. É, o Odegaard tem mesmo. O Odegaard tem mesmo cara de gayzinho. É, tem namorada. Só se ela for uma barba dele, né? Que é, isso que é foda. Muito jogador de futebol tem barba, porque ai. As mulheres do feminino é tudo abertamente sapatão, mas pros homens eu acho que eles ainda enfrentam um pouco mais de preconceito. É, se qualquer homem se assumisse jogador de futebol no mesmo time ainda, nossa senhora, os homens não iam calar a boca nunca. É, seria insuportável. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Pelo menos nisso as mulheres têm alguma coisa positiva. Uma, né, uma porque paz. Elas, porque ser lésbica já é fetichizado Robin mesmo, então é muito mais fácil. Muito mais aceito, as pessoas ficam... Né, legal. Legal, elas... Toma-lhe. Agora os homens... É porque os homens queriam também, mas não sabe, né? É, tudo investido, obviamente. Quem faz isso é investido. Olha o cara segurando a bandeira do Patrick Vieira. Olha aí o replay, Villani. O gol sai depois da. Né, vai ter várias bandeiras de vários velhos na sua torcida. Que isso, deixa eu ver o jogo. Chama mesmo, porque quando eu tinha Aiko no meu time, você ficava me zoando. É verdade. É, aí ó. Mas viu? São poucos, é só o Van Persie, o Vieira. O Petit. O Henry no banco. O Henry não tá no banco, eu tirei ele do Beckham. Time pra puxar o verdadeiro. O Berca, você tá cheio de velhos idosos. Velhos e idosos. Não, nenhum de nós dois, só eles. Ah, mas eu tô forte. Tô colocado na lua. Pegou na orelha. Completamente de Deus. Give it to the meu Deus.
Por que Rivers in the Desert? Rivers in the Desert não. Ah, é o meu toque. Nem ouvi que estava tocando Winds of Fate. Ah, você não tava ouvindo? Não, meu fone abafa o som externo. Grande desarme para acabar com o ataque. Os números mostram que o Arsenal tem mais a bola. E não é aquela posse de bola que não dá. Sobra campo, dá para avançar. Ih! Tá. Bobão ali com a perninha dele. Alô, o Gabriel Martinelli falando aí, caralho, porra. Que é isso que o brasileiro faz. É. Barba, cabelo e bigode pra ele. Dura, feito um maçô. Não despreze minha voz, roucar. Não me julgue assim. Nem me chame de louca. O jogo se encaminha por uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir. O chocolate se desenha. Bem, it's the Flying Dutchman. Oh. Ah, chegou, filho da puta. Quero sentir. Carai. Sua moça de perto. Que bola enfiada. Dutchman. Van Persie. Van Persie. Olha, ele tá ligando. Ó, oh, toma. Ó, os velhos e os novos. Nossa, literalmente, o negro velho, o branco novo, o branco novo. Não. Sim, você o velho e o branco. O branco novos... e o negro velhos. O branco e o negro novos. Novos, sim. Exatamente, bem. O atacante velho, o midfielder velho. O atacante novo, midfielder novo, toma! Ah! Nossa, Jesus! Ele ia fazer o cara ver Jesus. Né? Quebrar o pescoço do goleiro desse jeito. Tava de olho ligado. Glória, glória, recebe Jesus! Ó a pivôzada. Ó o tic-tac. Toma! Dos Brazuca. Ó, oh, toma, seus Barcelona. Odiamos Barcelona. Sim. Graças a Deus. Nessa casa não entra Barcelona. E de frente bateu colocado. Aí não deu pra defender. Belo gol. Alguém anotou a placa. 6-0. Tirei o Henry do time, porque deu certo com o Gabriel Jesus. Eu tinha o One to Watch. Aí eu falei, mas eu quero o Gabriel Jesus novo, esse aqui eu não quero. Recebe. Aí eu tirei ele do time. Aí eu tirei os dois Gabriel Jesus, o Totes e o Futs. Então eu tirei o Henry Prime do time, e agora eu vou ganhar o time, entendeu? Né? Sim! Você vai ganhar! Não é possível que não, mano. Ei. Ah, literalmente, igual você falou, é só uma questão de tempo, só que... É foda, porque as odds devem ser minúsculas, então... É, a odd é difícil. Tem que ficar... É, realmente tentar até conseguir. É. Capaz de eu tirar o porra do Pelé antes de tirar o Henry. É. Não, o Pelé deve ser mais difícil, mas, né, é possível. Não sei, eu vi mais gente tirando o Pelé do que o Henry nos vídeos do Alzo. A gente viu muito Pelé, o Henry a gente viu, tipo, uma vez. É, a gente viu vários. Então sai. Sai da minha frente, sai.